Ninguém falou que isso aqui era assombrado. Cara, meu... Parece que eu vi uma coisa aqui. Ah, mas será que é mesmo? Tem muita luz aqui, uma cachoeira aqui, ó. Uma cascata, né? Ninguém falou que era assombrado aqui. Né? Vamos investigar tudo, né? Tô vendo, vamos olhar tudo, né? Ah! Ah, meu, mas... É, não tô vendo nada, né? Tá tudo tranquilo, não tem barulho. Ninguém tá vendo barulho. É. Depois nós vamos testar o K2, mas... Não tô vendo nada aqui assombrado. É à noite. Eu vim aqui à noite. Ó. É, mas não dá pra pegar nada, né? Parece que eu vi, né? Tem um gatinho aqui, ó. O gatinho tá aqui. Não é gatinho. Mas não é assombrado. O gatinho tá subindo na árvore aí, ó. Mas ninguém falou que era assombrado, né? A casa tá fechada. Ah! Né? Bom, eu já fiz um vídeo aqui, né? Porque eu vi parece que eu vi uma coisa, sei lá, uma sombra aqui. Eu vim investigar para ver se é assombrado, né? Mas ninguém falou que aqui é assombrado, ó. É noite, estamos com pouca luz, só a iluminação do lugar, né? Mas eu não vi nada, né? Mas não dá para duvidar também, mas também não dá para falar que não é assombrado, né? Eu vou testar o K2, mas até não vai dar para, né? Para saber se é ou não. Ah, rapaz, o que é aquilo lá em cima da casa? Tem uma coisa lá em cima da casa, mas não dá para dizer o que é. Pode ser a chaminé, né? É. Ninguém falou que isso aqui era assombrado, não. Aí eu vim ver, né? A gatinha aqui, a gatinha tá indo pra todo lado. É, e vamos finalizar, né?